Vamos retomar a nossa jornada de componentes. Eu tinha falado de componentes versus objetos. Componentes, eles têm uma coisa interessante. É que você tem que ter cuidado quando você usa componentes, porque existe um princípio que diz que o componente vai ser tão robusto quanto o seu componente menos robusto. E isso é interessante, porque na verdade vale para qualquer coisa que você faz com pedaços, né? Você tem que ter um cuidado, né, para garantir a qualidade de cada pedaço para que o sistema funcione bem. Mas isso também pode ser entendido como uma vantagem, no sentido de que você consegue controlar a qualidade do que você quer em partes. E aí você consegue garantir que uma parte daquela tem uma certa robustez. Eu vou pular, por enquanto, esse exemplo. Eu quero ir para um exemplo um pouco mais... eu quero ir refinando aquele nosso exemplo, tá certo? Do cara, né? Do senhor Asdrúbal lá e da Doriana. Então, para refinar esse exemplo aqui agora, a gente pode imaginar que eu quero fazer uma construção maior ainda, né? Então, o que acontece? O que a gente viu aqui? Vamos copiar esse cara aqui e vamos colar aqui do lado. Peraí. Aí agora eu vou fazer o seguinte. Deixa eu mudar isso aqui para um formalismo. Ele pega tudo, né? Eu quero agora... Aliás, não, vou pegar só essa parte aqui. Apesar de que essa parte interna eu até posso deixar. Eu só quero pegar o branquinho. Apagar. Deixa eu devolver esse cara pra cá. Apagar o branquinho aqui. Então eu vou usar aqui agora a forma de representação onde eu tenho esse cara tem uma interface requerida, esse cara tem uma interface provida, e aí eu posso interligar essas duas interfaces aqui, né? Bom, agora a gente vai fazer o seguinte. Eu vou acrescentar um terceiro componente aqui. Tá. Então, eu vou pegar essa galera aqui. Eu vou colocar aqui no lado. Tá. Vou diminuir um pouquinho. Tá. E vamos acrescentar a nossa brincadeira agora, Boanerges. Então, Boanerges. Boanerges é um cara que é responsável por publicação. Ele publica as coisas, tá certo? Então, ele pega, por exemplo, as estatísticas que foram criadas pelo... Eu comecei a gravar, acho que sim, né? Deixa eu ver. Tá gravando? Tá, né?
Ele pega as estatísticas que foram criadas, por exemplo, e grava essas estatísticas. Tudo bem? Tá, então o que, que vai acontecer? Bonerges também trabalha dentro de um componente, certo? Então, se ele precisa de estatísticas para publicar e as Drupal fornece estatísticas, quem é que tem a interface provida, quem é que tem a interface requerida? Hã? O requerido é o Bonerges? Ele precisa de um serviço, é isso? E o provida é esse aqui. Tá. Então eu já tenho duas interfaces, uma provida e uma requerida. Eu vou colocar por enquanto aqui na forma de dependência. Mais pra frente a gente vai entender a diferença entre dependência e conexão, tá? Então eu vou dizer que esse cara depende... Esse aqui, tá? Por quê? Porque o Bonerges vai fornecer para ele dados estatísticos e ele vai fazer um relatório com isso, tá? Não é o Asdrubal que fornece os dados estatísticos? Ou é o Asdrubal. Eu falei o quê? Bonerges. É, então é o Asdrubal que fornece dados estatísticos e o Bonerges publica esses dados, tá? Então vamos lá. O que, que eu vou fazer aqui agora? Eu vou criar mais um componente, tá certo? Vou chamar esse componente de Bonerges. Tá. Bom, Bonerges precisa do serviço, ele tem uma interface requerida, não é isso? Então vamos seguir o caminho que eu fiz. Eu vou pegar uma porta, a porta aqui, uma porta. Vou plugar a porta aqui no... Vou plugar a porta aqui no componente. Aí eu clico com o botão direito. Pera aí, deixa eu tirar o nome daqui. Aí eu clico com o botão direito na porta. Aí digo para ele aqui em Filters que eu não quero mostrar os labels do componente, que é não mostrar esse negócio aqui de baixo, tá? Aí nessa porta de entrada aqui eu vou chegar e vou dizer que eu quero desculpa. Primeiro ele quer saber o tipo desse cara aqui, tá? Ele exige que eu tenha que essa porta tenha um tipo. Então eu vou criar no diagrama de classe, eu vou criar uma terceira interface aqui chamada iBonerges. Tá? E aí, então é uma terceira interface. E aí eu vou fazer o seguinte, aqui eu vou dizer que essa porta é do tipo aqui. Essa porta é do tipo iBonerges, tá? É do tipo iBonerges, tá? E aí agora eu clico nela, na porta com o botão direito, coloco Manage Interfaces. Ah, peraí, deixa eu fazer o seguinte antes. A interface que eu chamava de iAsDrupal, vamos dar para ela o nome do serviço, como eu fiz com dados de venda, né? Dados de venda é um serviço, né? Isso aqui vamos chamar de média de vendas. Então, tá. Aí o que eu vou fazer agora? Eu vou dizer que esse Bonerges, ele precisa dessa informação de média de vendas, certo? Então eu clico com o botão direito aqui, boto Manage Interfaces. Aí eu digo que média de vendas, que é esse aqui, ele tem que ser uma interface requerida. É uma interface que eu preciso, tá? Eu vou clicar aqui e pedir para ele mostrar isso no sistema. Então agora vocês estão vendo aqui,
Aí aqui está a interface requerida, certo? Ela nem sempre está devidamente comportada assim como deveria, mas... Então, agora eu tenho média vendas. Quem é que me fornece média vendas? Quem é que vai me fornecer essa interface? Hã? Quem é que vai me dar média vendas? As Drupal. Então, em média vendas, eu vou colocar de novo aqui. Vou dizer aqui em format que eu quero que ele apareça como um lollipop. Tá. E vou dizer que as Drupal, ele tem essa interface média vendas, né? Porque ele oferece essa interface. Aí... Bom, essa interface aqui, em média vendas, é uma interface provida. E o Bonerges, ele precisa dessa interface, tá certo? Então existe uma dependência aqui entre esse cara e esse cara. Então já tem um terceiro. Aí note o que eu vou fazendo. Como eu vou fazendo uma rede de componentes. Eu tenho, então, um terceiro componente, né, que está ligado nesse aqui, que vai receber os dados e vai imprimir na tela. E eu posso construir o sistema simplesmente combinando esses componentes. E você imagina que, por exemplo, mostrar na tela, pode ter várias formas de mostrar na tela. Pode ter uma forma gráfica, pode ter uma forma caractere, e aí eu posso só trocar o componente e o resto fica todo funcionando. Por quê? Porque o meu componente, ele depende daquelas interfaces ali. Se eu tiver alguém para me fornecer os dados conforme aquelas interfaces, eu não vou ter problema, tá? Tudo bem? Bom, agora vamos começar a descer mais e vamos pensar em nível de como é que eu pensaria uma implementação disso. Ainda não é código, eu não estou codificando ainda, mas eu já estou me preocupando, já estou pensando assim, se eu quisesse começar a transformar isso numa coisa parecida com código, tá? Como é que seria, né? Como é que você faria isso aí se isso fosse código, tá? Então, para transformar isso em código agora, a gente vai mudar os camaradinhas, né? A gente vai mudar as coisas. Mas antes de mudar, eu quero imaginar assim, ó, porque isso vai ser muito importante para os estudos que vocês vão fazer para o primeiro trabalho que eu vou explicar daqui a pouco, tá certo? Que é o seguinte: componentes, eles têm vários níveis de agregação, várias formas de se apresentar. E dependendo da forma de se apresentar e da agregação, os componentes podem trocar coisas diferentes. Por exemplo, vamos imaginar que esses caras fossem, Doriana, Asdrubal, Bonergen, fossem os componentes eletrônicos. Eles poderiam trocar documentos. Então, um componente poderia mandar um documento para outro componente. Tá certo? Então, vamos pensar um componente, um documento. Tá certo? A gente vai aqui para o diagrama de classes. E eu posso pensar um documento como sendo o que no diagrama de classes? Uma classe. Você está indo bem, viu? Já tá perdoado por não saber o que é dinossauro. É claro que na próxima aula você já vai ter estudado em casa. A Wikipedia, ela tem uma boa definição, tá? Ela é muito bem documentada e tal. Eu recomendo. Então aqui agora eu posso criar uma classe que eu vou chamar de documento, por exemplo. Tá? E esse documento pode ser alguma coisa que vai transitar entre Doriana, vai transitar entre um cara e outro. Então vamos lá. Eu vou colocar um filtro aqui e vou pedir para ele não mostrar só o nested. Então eu tenho um documento aqui agora, certo?
Só que nesse documento, seguindo a lógica do ML, eu quero colocar atributos nele, certo? Que atributos que eu vou ter nele? Por exemplo, eu estou pensando que ela vai passar dados de venda para ele fazer uma média, por exemplo, não é isso? Então, ela pode passar para ele um documento que tem um item de venda e quanto foi vendido, por exemplo, um documento simples, tá certo? Aí eu vou dizer que, então, eu tenho dois atributos, né? Aí eu vou pegar os atributos aqui. Cadê? Ah, não, é properties, né? Eu vou pegar uma propriedade, vou tacar aqui dentro. E vou chamar essa primeira propriedade de item. É, por exemplo, um item de venda. Eu posso até chamar de item de venda, por exemplo, se eu quiser. Não. Poderia ser um objeto de uma classe item. É, pode, mas aí vai ficar bem complicadão, assim. Aí eu tô evitando... O que eu vou fazer no tipo dele, que vai dizer quem é o item, então você pode chegar aqui e aqui embaixo você dá características para ele. O tipo dele eu vou dizer que é string, tá, gente? Só para simplificar, senão o diagrama vai ficar bem doidão, bem complicado. Pera aí. Eu fiz alguma coisa que não devia. Ah, é, eu tinha. Que coisa maluca. Ficou bom. Nossa. Cara, essa aqui o Eclipse mandou mal, viu? Hã? Do lado ele não vai mais, porque tem uma janelinha ali em cima. Ah, tem alguma coisa aqui? É. Sei lá o que é isso. Já vê isso. Bom. Aí aqui tem um item de venda. Eu vou dizer que o item de venda é, por exemplo, uma string. Aí aqui eu venho em... Não vem nesse não. Esse é package aqui. Aí você pede uma string só para simplificar, tá, gente? Aí agora eu vou colocar uma outra propriedade, que é o valor. Tá? O valor da venda, eu vou dizer que é um tipo inteiro, por exemplo, real. É melhor de ponto flutuante, né? Real. Tá? Então essa é a interface. A interface tem o item e o valor. Certo? Bom. Agora, que vai acontecer? Eles vão trocar entre eles esses documentos. Certo? O que significa que essa interface aqui, ó, dados de venda, é uma interface que vai passar por ela um documento, né? Então, se a gente olhar o diagrama de componentes, toda vez que a Drupal requisitar um documento para a Doriana, ela vai mandar um objeto dessa classe aí. Tá, documento. Tá. Ela manda despacho esse documento. Então, agora a gente tem que especificar melhor a minha interface. Isso vai ser feito pela interface e dados venda, certo? Então, o que que dados venda tem que ter na interface dela? Atributo documento. Mas em interface, geralmente, eu não declaro atributos. Isso. Então, vai ter um método que recebe ou um método que manda?
Não, mas tem o... É assim, ó. Do ponto de vista do Asdrúbal... Ah, não. Os métodos, eles estão sempre implementados do lado da interface provida. Certo? Tá. Então, quem é que vai disponibilizar esse método? É a Doriana. Não é isso? Aqui no diagrama. É a Doriana que vai disponibilizar. Então, o Asdrúbal vai chamar o método de Doriana. Na interface. Entendeu? É, na verdade, o que vai acontecer? O Asdrúbal chama o método de Doriana, entrega o que ela precisar e ela devolve para ele. Não. Na verdade, ele não vai entregar nada para ela, né? Ele só vai chamar o método e ele vai voltar para ela o documento. Não, ele não volta nada. Não, não. Não é que ele volta. Ele chama o método e aí o método devolve para ele o documento. Tá vendo? Né? Como é que a gente pode chamar esse método? Pode chamar next item, por exemplo. Que é o próximo item. Get document. Hã? Get document. Pode ser get document também. Vamos colocar next ao invés de get, porque get geralmente você diz dá alguma referência de onde ele está. E o next já me disse que eu estou pegando o próximo, tá certo? O que vai acontecer aqui? No dados venda, que é esse cara aqui, eu tenho uma operação, certo? Onde eu vou solicitar para o cara o documento. Então eu vou botar next, não, próximo documento. Nossa. Próximo documento, certo? Essa é a minha operação. O que que essa operação retorna para mim? Um objeto da classe documento, não é isso? Aí você vai colocar aqui, ó, parâmetros da operação. Eu vou acrescentar um parâmetro, certo? Ou não, né? Eu vou acrescentar um parâmetro. Eu posso chamar de documento de venda, por exemplo, como parâmetro. A direção, eu vou dizer que é out ou return, né? Esse método ele vai ser chamado e vai retornar o documento que o cara pediu, certo? Isso, ó. Então esse é esse método aqui, ó. Engraçado que ele está dando undefined, né? Hã? Não, esse undefined aqui seria o retorno. Ah, será que é aqui? Que ele bota onde de parâmetro e método. Talvez seja método aqui. Ou não. Não. Oi? Esse cara aqui? Não. É uma coisa mais complicada assim. Tá. É estranho, porque assim, ó, eu acho que eu já tinha feito isso. É. Hã? No body condition mais? Não. Não.
É, tá bem estranha essa operação. Por que que ele não mostrou? Por que que ele não tá mostrando? Bom. Então, uma vez que eu defini, é que isso aqui tá aparecendo como undefined, tá? E eu realmente não sei por quê. Porque ele deveria... Eu tinha informado pra ele... Que eu ia dar um... que eu ia ter uma interface de retorno que ia ser um objeto documento. E eu não sei o que, que ele fez. Tá. Me dá só um minuto, gente. Continuando. Eu vou fazer de uma maneira diferente isso aqui. Eu vou colocar aqui a operação. A gente estava no dados de venda, né? Eu coloquei uma operação, não foi? Tá, eu não coloquei o cara errado não, né? Então eu vou colocar aqui a operação, tá? E então, essa operação é next document. Né? Então ele vai dar o próximo documento. Eu vou colocar um parâmetro aqui. Esse parâmetro vai ser o document que vai retornar. Ele deveria ser return aqui. Vamos ver se funciona. É, mas tem um lugar para definir o tipo aqui. Aqui. Aí aqui eu vou dizer que ele é documento. Aqui eu vou chamar de documento, né? Next document não. Vamos chamar de próximo documento, né? Para ficar tudo em português, senão fica tudo uma mistura, né? Próximo documento. Oh, documento. Pronto. Então, agora esse método, eu vou pedir para ele o próximo documento, ele vai me dar o próximo documento, concorda? Então, o que, que eu estou documentando aqui? Eu estou dizendo nesse diagrama que o Asdrubal vai pedir para a Doriana o próximo documento e a Doriana devolve para o Asdrubal um objeto documento com o documento que ele quer. Tá certo? Tá claro aí? Bom. Aí agora a gente vai fazer assim, ó. O Bonerges é o cara que é responsável por publicar. Não é isso? Só que ele publica as médias. Tá? Então eu vou criar um outro documento diferente. Então seria bom assim, ó. Vamos fazer assim. Vamos chamar esse primeiro documento de documento de venda. Por exemplo. Tá? Porque esse cara aqui é... tem os dados da venda. Tá certo? E vamos criar uma outra classe agora. Vai ter que atualizar na interface, né? Não vai? Hã? Vai ter que atualizar o tipo na interface. Ele atualiza. Ah, já atualizou? Aqui, ó. Pô, ele não é tão ruim assim não, cara. Olha, pô. Bom, né? Agora vamos criar uma outra classe, que vai ser um outro artefato que eu vou trocar, que é um outro documento, tá certo? Eu estou indo mais rápido porque o outro vocês já viram como é que é. Eu vou chamar de documento de resultados, por exemplo. Tá? E nesse documento de resultados, eu vou pedir para ele não mostrar para mim. Esse cara. E nesse documento de resultados, eu vou colocar uma propriedade. Vamos chamar de média. Tá? Que vai ser a média de vendas. Vamos chamar de média de vendas. Tá? E aí eu vou dizer que o tipo dela, média de vendas, vai ser um número real. Então aqui eu vou botar as reticências. Vou pegar um real. Colocar aqui. Tá? Então a média de vendas vai ser um número real. Tudo bem? Essa interface? Aí eu vou chegar aqui agora. Então, desculpa. Aí eu vou chegar aqui agora e vou fazer assim, ó. Então, deixa eu organizar essa zoeira aqui, tá?
Vamos organizar essa zoeira. Só pra gente entender melhor, tá certo? É, dados de venda, que é esse cara aqui, tá certo? Ele usa, ele tem uma dependência com esse cara aqui, ó. Concorda? Por que, que ele tem essa dependência? Porque ele usa um documento de venda na saída dele, não é isso? Então ele tem essa dependência aqui, tá? Aí agora aqui, eu tô arrumando a casa agora, tá? Eu tenho um documento de resultados, que é esse aqui, né? Então eu tenho... esse cara vai ter uma operação aqui que a gente pode chamar de... Aqui, ao invés de próximo documento, para ficar diferenciado, vamos chamar de próxima venda. Tá? E aqui, a gente vai colocar uma operação. Vamos chamar de próximo resultado. Tá? Aí vamos dizer que ele tem um parâmetro de retorno. Ele tem um parâmetro de retorno que a gente vai chamar de resultado, por exemplo, que seja. Vamos dizer que ele é um return, tá? E vamos dizer que ele é do tipo resultado, né? Documento de resultados. Pronto, aí então existe uma dependência entre esse cara e esse cara. Tá. Quer dizer, o que, que vai acontecer? O que vai acontecer é o seguinte. O Boneges vai pedir para a Doriana, para o Asdrubal, o próximo resultado. O Asdrubal vai calcular essa média, vai entregar para o Boneges e o Boneges publica. Essa é a ideia. Tudo bem? Vocês entenderam até aí? Tá claro? Entenderam como é que tá fazendo o negócio? Tá. Por que, que é importante vocês entenderem isso? Bom, a gente pode descer isso. Eu trabalhei num nível mais conceitual, né? A gente poderia ficar trabalhando conceitualmente. A gente poderia pensar nisso como se fossem serviços, trocando documentos, né? E a gente pode ir até um nível mais baixo, onde a interface ela pode ser definida por operações mesmo como um programa de computador, né? O que, que é importante quando você trabalha com componentes? Uma das coisas que você tem que entender é que componentes... Não, vou pular essa parte. Isso aqui eu vou mostrar depois, que essa aqui é mais na parte de codificação. Espera aí. Tem uma parte que eu pulei aqui. Não tá aqui. Eu vou ter que... Ah, tá aqui em cima, talvez. Ah, não. Bom, mas... quando você desenvolve um sistema, né, quando você vai fazer um sistema grande, você pode ter componentes de várias granularidades, né? Então eu mostrei um componente abstrato, eu mostrei um componente que poderiam ser pessoas trocando coisas, né? Eu posso mostrar um componente numa granularidade bem pequenininha. É um negócio que está dentro de um programa funcionando. Então tem um modelo, a gente vai aprender a codificar ele, que você pode dentro do seu software fazer um componentezinho, tá? Então vamos pegar um componente numa granularidade bem pequena aqui agora. Vamos para ele aqui, ó, que é esse caso da estatística, tá certo? Cadê ele? Componente estatístico é o mesmo exemplo, só que agora eu estou imaginando um software sendo executado, tá? Então, é a mesma ideia. Eu vou ter um componente que vai fazer a estatística, tá? E ele tem uma interface que permite fazer a estatística, tá? Então, para fazer esse componente,
O que, que a gente vai fazer? É a mesma ideia disso aqui, só que agora eu quero pensar num software. Eu não estou mais pensando numa pessoa. É um software que vai estar lá numa prateleira em algum lugar rodando. Tá? Então, para fazer um software agora, dentro desse projeto, eu vou criar mais um diagrama. Eu vou acrescentar um diagrama, tá certo? Então, eu venho aqui no Papyrus, aqui em cima, novo diagrama, tá? E vou pedir para fazer um diagrama de componentes. Se ele deixar. Pelo jeito ele não está deixando. Acho que esse é o preço que você paga quando você... Eu vou criar um modelo, vai. Eu vou aqui no Eclipse criar um modelo novo, tá? O ML. Eu vou criar dentro desse S00, só que ao invés de, que aquele outro, ele se chama Senhor Asdrubal, tá? Esse aqui eu vou chamar de componente estatístico. Então a gente vai descer a granularidade. Então eu vou pegar aqui classe, pegar componente, pegar os tipos e dar um finish aqui. Tá. Eu vou trabalhar agora com outro grupo de componentes, que está aqui, ó, componente estatístico. Então eu vou fechar o Senhor Asdrubal e a gente vai começar de novo agora com o componente estatístico. Tá? Ele fechou a tela de edição, foi isso? O que, que ele fez, hein? Eu acho que ele... Que estranho, né? Ele tá em algum lugar? Oi? Ah, ela ficou aqui, né? Que coisa maluca. Bicho, esse clipe às vezes... tem alguma coisa aqui estranha, que eu não sei o que que é. Bom. Tá bom, vamos lá. Então, aqui agora eu tenho o componente estatístico, tá certo? Então vamos seguir no mesmo princípio. Vamos supor que o que eu quero fazer é assim, ó. Agora é um software, eu estou pensando no componente como um software. Eu quero fazer um componente. Esse cara vai ter umas operações. Por exemplo, ele vai receber números. Então vamos esquecer documento agora. Ele vai receber números, números reais, certo? Vai calcular a média desses números. E aí vai devolver esses números. Tá certo? Então tem alguém que entrega números para ele, ele calcula a média desses números e devolve o resultado para alguém. Certo? Bom. Tá. Então esse componente eu vou chamar de um componente de estatística, né? Então eu vou chegar aqui, vou pegar um componente, vou colocar aqui na minha componente, né? E vou chamar... Ah, não, eu estou no diagrama de classes aqui, né? Eu vou para o diagrama de componentes e vou colocar aqui Statistics, por exemplo. Que é um componente que faz estatística, certo? Esse aqui é um componente. Ok. O que eu preciso para esse componente? Eu preciso de interface, né? O que essa interface vai ter?
Vamos pensar em termos de software, tá? Hã? Eu preciso, ó, esse componente ele faz assim, ó. Eu insiro, eu injeto números nele, tá? É um software. E aí eu calculo, eu peço para ele calcular a média desses números para mim, ele calcula a média e me entrega, tá? Então agora eu quero que vocês me ajudem a criar um componente disso. Vamos lá, como é que eu faço? Tem uma interface com dois métodos, aí você vem qual é. Eu preciso de uma interface. Vamos lá, para quê? Um método para quê? Receber os números. Receber os números. Então, vamos lá. Vamos fazer essa interface então. Eu vou criar a interface aqui. Peraí, eu não sei o que é isso, eu não sei como isso vai parar aqui. Bom. Como é que vocês querem chamar essa interface? Hã? Recebe daí, recebe dados. Você vai fazer uma interface só para receber os dados? Se eu fizer uma interface para tudo? Vamos chamar de e-statistics, ok? Vamos supor que eu disse assim, ah, é legal eu fazer uma interface para fazer tudo. Presta atenção. Tá. Aí eu vou fazer aquela velha coisa de... tirar um dos compartimentos aqui, para ficar três, ok. Aí agora eu quero fazer assim, as operações dela. Quais são as operações? Eu tenho uma operação que eu quero introduzir números. Como é que eu faço isso? Get number. Add, na verdade, number, né? Que alguém está chamando essa operação e está colocando números lá no... Set. Ah, você falou set, né? É porque set é quando você tem um valor que você modifica, geralmente, né? No... Vamos chamar de add, que aí dá a ideia de que eu estou adicionando um número. Tudo bem? Number, tá? E aí nesse add number... Eu vou dizer que eu tenho um parâmetro aqui, tá? Que é um número, certo? E eu vou dizer que esse número é um número real. Pronto, legal. Aí eu vou adicionando números. Eu posso ter um método para calcular a estatística? Posso? Tá bom, vamos fazer ele então. Como ele seria? Vamos chamar de average, certo? Ele calcula a média, tudo bem? O que, que ele vai retornar para a gente? Vai retornar o valor da média, né? Vamos chamar de value aqui, o valor da média. Que vai ser um parâmetro de retorno. Que vai ser um número real. Tudo bem? Agora a gente vai chegar no componente, vai pegar essa interface que a gente acabou de criar e vai tacar aqui, certo? E vai dizer que você quer que ela se apresente na forma de um lollipop. Tá? Legal. Aí eu vou pegar esse cara aqui e vou dizer assim, olha, eu quero uma interface realization, eu quero ligar nisso. Pronto, beleza. Então agora eu estou dizendo que esse componente tem essa interface, tudo bem? Vamos ligar com outros componentes agora de software, tá? Eu preciso de algum componente que faça entrada de dados, não preciso? Que vai pegar os dados e vai entrar nesse cara, não é? É razoável pensar isso? Tá, então vamos pensar nesse cara aqui, ó. Componente. Vamos. Input. Data. Vamos chamar input data? Mas que... ele não é o que é o frágil? Hã? Vai calcular? Oi? Ele não é proferível. Não, contrário.
Depende do modelo, se vai ser push ou pull, como a gente chama, né? Se ele, se o componente estatística pedir para a entrada de dados... É que no outro exemplo a gente estava fazendo assim, né? Quem trabalhava recebia os dados, pedia os dados. Era o cara... Peraí, vamos ver. É, ele pedia para ela, ela entregava, não é isso? Isso. Tá. E ele calculava. Quer fazer da mesma maneira? Vamos. É, mas de qualquer jeito isso que você está falando vai trazer para a gente um problema aqui. Tá certo? Qual é o problema? Tem um cara que vai fazer a entrada de dados, certo? É esse cara que vai mostrar a média? Não. Tem um outro cara... Vamos dizer que é um cara que bota display average. Tá? Olha, eu estou fazendo uns componentes bem pequenininhos. Geralmente você não faz componente tão pequeno, tá? Mas é só para vocês entenderem que você pode ir de uma granularidade bem pequena até uma coisa grande que a gente vai ver daqui a pouco, tá certo? Bom. Mas o que, que esses dois caras estão me dizendo? Que eu não posso ter uma interface só, concorda? Eu não posso ter só uma interface. Porque se eu tiver só uma interface, o cara que manda os dados é o mesmo que calcula a média. Então eu vou ter que ter duas interfaces aqui, tá? E aí, como essas duas interfaces vão se comportar, depende de como você vai implementar o negócio. Mas a gente pode fazer assim, ó. Vamos colocar, então, uma interface que vai ser o que você vai entrar os dados. Então, realmente, a ideia de fazer uma interface só para input é melhor, tá? Então, por exemplo, aqui essa interface a gente pode chamar de input statistics, por exemplo, que seja. Ou input data, por exemplo. Então essa só vai ter o add number, né? Ela não vai ter o average, certo? E aí eu vou precisar de uma outra interface, tá? Eu preciso de uma outra interface que eu vou chamar de, por exemplo, e ou calc ou output average, output AVG, por exemplo. Tá. Oi? E aí eu vou agora colocar uma operação nela, né? Que é, por exemplo, get average. E tem um parâmetro de saída. Que é average. Que é um número real e ele é um valor que retorna. Tá. Então agora eu tenho as duas operações. Tá. De qualquer jeito, para poder fazer uma porta, depois eu vou entrar em detalhes, mas para poder fazer uma porta, eu vou criar uma terceira interface que é a do componente estatística. Essa interface não vai ter nada. Ela só vai me permitir, por enquanto, fazer uma porta. Depois eu vou mostrar melhor porque que eu preciso disso, tá? Mas essa interface aqui vai ser só para me permitir tá. Agora vamos para o desenho. Então a gente chegou à conclusão que na verdade não é esse cara que vai ter a interface. É esse cara que vai prover o serviço, é isso? Então é esse cara quem prover o serviço, tudo bem?
E esse cara aqui vai ter o que em relação ao input data? Que tipo de interface ele tem para conversar com o componente de input data? Já vi que vocês estão para lá de Bagdá, meu. Eu não preciso conectar as interfaces? Que interface eu preciso para conectar com essa? É a mesma interface, só que ela é requerida. Tá? É. Então você vai colocar uma porta aqui, certo? Geralmente eu mando ele, eu peço para ele tirar o label, que o label me atrapalha. E aí para esse, isso aqui é uma porta, tá certo? Eu vou dizer que essa porta é do tipo da interface do componente inteiro, tá? Mas agora eu vou dizer assim, ó, eu clico nesse botão direito com a porta e dou Manage Interfaces, tá? E aí aqui eu tenho uma interface requerida, aqui embaixo, requeridas. Aí eu vou pegar Input Data e vou dizer que Input Data é uma interface requerida. Aí eu vou selecionar ele e vou pedir para ele mostrar na, no diagrama. Aí vai aparecer aqui com uma interface requerida, tá vendo? É, vai aparecer aquele negócio que fica difícil toda vez de... É. Deixa assim, né? Nossa. Pronto. Então esse cara tá aqui, ó, tá vendo? E aí, eu posso dizer que ele é um requerida de input data e, portanto, eu posso gerar uma dependência daqui pra cá. Tá? Tá bom. Agora vamos fazer para o display average em relação ao statistics. Tudo bem? Quem é que tem interface provida? Bora, acorda! Hã? Quem é que tem interface provida? Statistics. Então eu vou pegar a interface aqui, que é o display average. Não, não é essa. É o output average. Vou tacar aqui, clicar com o botão direito. Eu vou mandar ele, pedir para ele mostrar como um lollipop aqui no format. Lollipop. Então ele está aqui. Certo? Daí eu vou pegar esse cara, que é uma interface provida, e vou ligar ele através de um realization. Eu vou ligar ele aqui, ó. Liguei. Tá? E aí eu vou agora criar uma interface requerida aqui. Interface requerida, vamos lá. Eu vou fazer uma porta. Tirar esse raio desse label, que ninguém gosta. Aí aqui, quando tem uma porta, ele precisa de um tipo. Eu vou criar também uma interface só para aquela outra porta. Você tem que fazer uma interface independente, que não é o tipo da interface requerida, tá? Então eu vou criar aqui uma interface e display. E aí lá no diagrama, eu vou dizer que essa porta... aqui essa porta, eu vou dizer aqui embaixo, é do tipo eDisplay. Ok. Só que agora eu venho para Manage Interfaces. Por que para eDisplay e não para Output?
É isso, porque o output average, que é esse, ele vai ser uma interface requerida. Aí ele tem um princípio que se você disser que a porta é do tipo output average, ele não deixa você botar a interface requerida associada a ele. Ah, você tá só É um inferno isso, é. É um inferno. Mas isso é nessa nova versão, aí eu tenho que ainda me acostumar com ela pra... É, vamos lá. Aí aqui, ó, eu tô pegando o output average, que é isso que você quer, e eu vou dizer, ele é uma interface requerida, e eu quero que ele mostre isso na tela. Aí ele mostra aquela coisa estranha que vocês já estão acostumados. Ele se esforça para irritar a gente, não se esforça? É por isso que vocês vão gostar de trabalhar com papiros. Olha só o que ele faz, ele não é bom? Tem algumas coisas que ele é incrível. Eu digo para vocês o seguinte, os outros softwares, você fica assim, é monótono, né? Todo dia aquela mesma coisa. O Papyrus é sempre uma novidade, assim, você nunca enjoa de mexer nele. Aí, você vem aqui... O Asta faz isso também? Faz. Ele faz, não tem essas coisas legais que o Papyrus tem, assim, de mostrar ao contrário, isso não tem. Mas ele faz também, se você quiser um negócio mais monótono, assim... Aí você pode criar uma dependência daqui pra cá. Pronto. Todo mundo entendeu a sequência? Então eu fiz aí você pode criar componente software nessa base bem lá, ó, bem baixa, tá certo? Bom. Só que agora eu quero pensar um componente software numa escala grande, tá? Então para pensar numa escala grande, primeiro a gente vai ter que entender que o componente ele pode ter outras coisas dentro dele, pode ter outros componentes, tá? Mas pode ter outros elementos de software dentro dele. Por exemplo, eu vou mostrar aqui um exemplo agora, em que... Porque, às vezes, você fala assim, ah, André, mas por que eu não uso uma... O que componente, por exemplo, tem diferente de uma classe ou uma outra coisa? Então, vamos imaginar o seguinte. Vamos imaginar que você tem um problema... onde você quer gerar identificadores sequenciais, tá certo? O que é identificador sequencial? Imagine que você tem um software que gera nota fiscal, e aí tem um número da nota fiscal que é um número sequencial, tudo bem? Tá. Então a gente vai usar esse exemplo para mostrar componentes com granularidades crescentes. A gente vai componentizar, vai criar um componentão. Não é componentão, mas é um pouco maior do que a gente acabou de fazer. Tá? E aí eu também vou comparar o papel de classes e componentes. Eu vou diferenciar um do outro. Eu vou mostrar para vocês a coisa, como é que ela vai. Então imagine que você vai gerar um identificador simples. Vocês chegaram a estudar Design Patterns? Singleton. Vocês sabem o que é um singleton? É aquele camaradinha, né, que vários outros classes chamam e que ele vai ter uma instância só, né? Você imagina que esse cara é um gerador de número de nota fiscal, por exemplo. Tá? E todo mundo chama ele para gerar o próximo número da nota fiscal. Tá. Vamos imaginar que para fazer esse cara, você criou uma classe. Tá? Você fez uma classe usando Singleton. E aí, se você seguir o pattern Singleton, você usa o getInstance para pegar a instância dessa classe, né? Mas o mais importante aqui, essa parte do Singleton não me interessa tanto, mas o mais importante aqui é que você dá um NextID e ele retorna para você a próxima ID na forma de uma string. Por exemplo, vários zeros e o 1, vários zeros e o 2. Eu uso string e não número porque eu quero formatado já, tipo meio formatado já para botar na tá certo? Então, eu quero que você imagine que existe isso, mas isso não é um componente. Isso é uma classe comum, Java, tá? E que tem um programa que chama ela. E que dá um getID, nextID e ele gera o próximo ID. Todo mundo entendeu? Bom, agora vamos imaginar que eu quero sofisticar um pouco mais isso aí. E eu quero fazer assim, ó. Tem mais de um tipo de gerador de sequências, tá?
Mais de um tipo. Então, eu tenho várias formas de gerar sequência. Ali eu chamei de URI, eu não vou entrar nos detalhes. Imagine que eu posso gerar sequências, um com vários zeros à esquerda, o outro com espaços, o outro formatado de um outro jeito. Quer dizer, tem várias formas de eu gerar identificadores únicos. E para isso eu tenho várias classes, cada uma implementa um tipo. E aí eu tenho uma interface padrão que essas classes implementam, que tem um método NextID. Tudo bem? Aí cada vez que eu chamo NextID, seja lá qual for a classe, vai me responder o próximo ID. Tá? Tá. Aí vamos supor que eu quero guardar, eu quero armazenar este identificador numa forma, num banco de dados ou num arquivo. Por que eu ia querer armazenar? Eu vou querer armazenar porque às vezes eu desliguei o sistema hoje, amanhã o sistema volta e eu quero que ele continue com o próximo número de nota fiscal. Eu não quero zerar, né? Então eu quero que antes de desligar o sistema, ele grava o último que ele usou, aí no dia seguinte ele lê e continua, tá? O que significa que agora eu vou ter, já tinha esse lado aqui, que é a parte de uma interface de carimbos, né? De gerador de números sequenciais com as classes. Aí no outro lado eu vou gerar uma outra interface, que é uma interface de storage, né? Que é uma interface de armazenamento, que pode ser, que vai ter métodos de armazenamento, que pode ser ou para guardar num arquivo ou para guardar num banco de dados. Aí tem outras duas classes, certo? Tudo bem? Tá. Aí você pode ter também um exception. Vocês estudaram exception, não estudaram? Que pode dar erro? Sim. Aí eu posso ter exception porque pode dar erro na parte de gerar sequência, pode dar erro na parte de gravar. Você está vendo que o negócio está ficando complicado, né? É de propósito. Aí, só que assim, ó, gente. Eu não queria ter esse trabalho todo, porque no fundo assim, suponha que eu quero usar esse software que você fez. Aí eu vou ter que criar um objeto que gera um número sequencial, um outro objeto que guarda o número, ligar uma coisa na outra, né? Pô, você está pedindo demais. Então eu quero fazer uma espécie de uma interface única para todo mundo, certo? Onde eu digo pro cara que tipo de carimbo que eu quero, tá certo? Eu mando para ele um objeto dizendo quem é o cara que vai guardar e ele faz o resto para mim, tá? Então essa interface é o que eu vou chamar de Abstract Sequence Stamp. Então essa interface ela vai receber já o objeto que é o armazenador, e esse objeto que gera o ID, ele já cuida de guardar, de ler, de fazer todo o trabalho pesado para mim. Tá? E aí eu tenho aqui são os detalhamento daquela parte que faz o armazenamento no banco de dados ou no arquivo que eu mostrei para vocês, certo? E aqui é a exception. Agora vamos pensar nessa interface única. Eu quero fazer uma interface única. Então eu posso pensar agora numa única interface grandona ali, tá certo? Que conglomera todas essas classes internas, que essa interface, ela pode ter só uma interfacezinha de entrada que eu digo, me crie um gerador sequencial de números e guarde num banco de dados. E aí ela internamente instancia os objetos, certo? E liga eles e faz todo o trabalho. E tudo isso fica escondido atrás de uma interface, certo? Então isso é a ideia de componente. O componente, ele pode ter um conjunto complexo, interrelacionado de coisas internas, mas para o cliente de fora, ele não está vendo nada disso. É um black box, não interessa. Você vai fazer a interface mais simples possível, tá? E vai entregar para o cliente chegar lá, pegar essa interface, usar e fazer a coisa bem simples.
Então, agora que eu mostrei que um componente pode ser uma coisa mais simples ou pode ser uma coisa crescentemente complicada, eu quero mostrar para vocês, abrir um pouco o horizonte de vocês, para mostrar o seguinte. Existe a noção de componente no contexto específico e existe a noção de componente no contexto amplo, certo? Então, quando você fala do contexto específico, você vai pegar modelos de componentes bem específicos. Você vai falar assim, que a gente vai estudar na próxima aula. Java Beans são modelos que alguém foi lá, falou modelo, etc. E que é bem específico e é geralmente um software com uma interface, etc. Mas, às vezes, você pode pensar o seguinte. Você tem sistemas grandes, um navegador, por exemplo, que ele é feito, ele é montado sobre um modelo de componentes, né? Então, como eu falei para vocês, por exemplo, o Mozilla, o Firefox, ele tem um modelo de componentes, né? E aí, se você disser assim, bom, eu quero desenvolver um componente para o Firefox, então você vai, por exemplo, você decidiu desenvolver um componente para o Firefox. Aí você vai e vai colocar Mozilla XP.com, por exemplo. Eu vou mostrar depois para vocês. Eu quero mostrar isso aqui porque isso aqui já eu já estou começando a mostrar para vocês uma sequência do que vai ser o trabalho, que daqui a pouco eu vou explicar. XP.com é um modelo de componentes do Mozilla. É a forma de você fazer componentes para o Mozilla, tá? Então, vou mostrar para vocês um exemplo de XP.com, de modelo de componente. Se você vier aqui no Mozilla e disser assim, olha, eu quero add-ons. Eu quero add-ons. Aí, quando você fala eu quero add-ons, o que ele vai fazer? Esses caras aqui, essas extensões, e esses plugins, eles são empacotados como componentes. Tem um modelo de componente que eu vou ensinar para vocês. E ele também tem um jeito de empacotar. E você vai colocar isso num site da internet, lá no endereço HTTP específico, seguindo o padrão XP.com e várias outras coisas, tá? Vai cadastrar seu componente na loja, lá na biblioteca da Mozilla, tá? E aí, o que o teu sistema vai fazer? O teu sistema, na hora que você disser install, ele vai nesse endereço, ele vai puxar o componente. Bom, o componente tem as características que eu falei para vocês. Ele é autônomo, não é? Ele é autônomo e é feito para ser usado por terceiros. O que significa que o cara que fez o software que está lá no servidor, aquele software ele é autônomo. Ele vem inteiro para você e vem para sua máquina. Pá, beleza. Esse é o primeiro passo número 1. Ele é inteiro. Tá. Passo número 2. Ele tem interfaces, toda a comunicação dele é por interface. Então ele vai pegar a interface aqui do componente, vai pegar a interface aqui do navegador e vai plugar e atarrachar lá. Aí esse componente agora vai conversar com o navegador, tá? E aí você vai criar um novo serviço para o navegador, né? Baseado naquele componente, tá? Esses componentes, todos esses caras que têm modelos de componentes, eles têm documentação explicando como o componente é feito, empacotado e se comunica com o ambiente. Certo? Então, como o componente conversa com o ambiente para dizer quais são as coisas que ele precisa. Então, aqui, se você pegar, por exemplo, o XP.com, ele tem uma documentação que ele vai dizer para você, por exemplo, como você constrói um componente XP.com, qual é a referência que você tem, né? E como esse XP.com ele vai conversar com o ambiente. Então ele tem umas coisas, por exemplo, ele tem uma estrutura de como você organiza e empacota o componente, tá? Então, geralmente esses componentes eles são baseados em arquivos, por exemplo, do tipo zip, que você muda a extensão depois, a maioria deles. E aí dentro desse cara você tem pastas específicas onde você vai ter coisas específicas, certo?
Você tem geralmente arquivos XML que você vai ter dados de configuração, etc, etc. E você tem formas padrões de fazer interfaces para fazer essa comunicação. Então essa é uma forma de você fazer componentes no Mozilla, tá? Que é a forma de você fazer, por exemplo, o XP.com, tá? Agora, e se eu quiser fazer para o Eclipse? Eu posso fazer um componente para o Eclipse? Pode. Você pode fazer. Por exemplo, se você pegar o próprio software que eu estou usando aqui, tá? Que é o Papyrus. Como foi que o Papyrus se estendeu o Eclipse? Como foi que ele fez isso? Tá. O Eclipse, ele se baseia no modelo de componentes chamado SGI, que eu também vou apresentar. Então, esse modelo de componentes, o que ele faz? Ele também tem um formato de empacotamento. Então, ele diz para você como é que você vai colocar as coisas dentro de um pacotinho, vai arrumar, onde é que você vai botar a figura, onde é que você vai botar não sei o quê, como você arruma as coisas. Ele tem uma forma, um modelo de interface, como é que ele vai conversar com o ambiente, etc, etc. Também você vai colocar esse cara num servidor HTTP. Você também vai cadastrar isso num diretório de componentes. E aí alguém vem aqui e diz assim, ah, tá bom, eu quero acrescentar coisas aqui. Aí você bota install new software, por exemplo. O que é install new software? É, você vai trazer um ou mais componentes para sua máquina. Esses componentes vão ser trazidos, tem uma interface padrão, ele vai lá e atarracha, conecta no seu componente e passa a funcionar. Né? Por que tem que ser um componente? Pelos mesmos motivos e princípios. Ele tem que ser autônomo. Você baixou o plugin, ele tem que vir inteiro e ser autônomo, certo? E aí ele tem que ter um jeito padrão de conversar com a interface do Eclipse, tá? E trocar coisas, né? Então você pode, cada um desses caras aqui, se você quiser, você pode imaginar que toda vez que você, se você pegar, por exemplo, o XP.com, não, acho que no XP.com não vou achar. No XP.com eu consigo depois mostrar, eu tenho imagens dele. Mas tem às vezes umas imagens de arquitetura que mostra como o componente, ele conversa, tá vendo? Os componentes, como é que os componentes conversam com o sistema, como eles são organizados internamente, como eles são feitos e como é que ele conversa com o sistema. Tá certo? Para o Eclipse, se você quiser saber do Eclipse, por exemplo, você tem o Eclipse OSGI. Que é o modelo de componentes que o Eclipse vai usar, né? E aí, ó, tem até um Quick Start Guide aqui, que agora parece que ele chama de Equinox. Então, aí o que que acontece? No caso desses componentes, por exemplo, ele também tem um formato de, inclusive os componentes do SGI, que são os que o Eclipse usa, eles têm umas coisas do tipo, ele tem um comando para você startar o componente. Ele tem um comando para você parar o componente. Tá certo? E aí você tem um formato interno de pastas. Porque no fundo, um componente no Eclipse, ele vai ser um tipo de arquivo zip, que é o jar, que o Java usa, com as várias coisas que você precisa dentro dele. E aí tem os caras padrões com interface que você vai usar, vai plugar. E aí você pode construir coisas que estendem o Eclipse. Então, coisas novas, você pode criar plugins novos, né? Módulos, né? Componentes, que vão se plugar no Eclipse e vão fazer o Eclipse funcionar de forma mais interessante. Tá? Depois, você pode pensar o seguinte, então a gente já falou de componente no Eclipse, falou de componente no Firefox, agora você imagina, por exemplo, vocês estão usando o Moodle, né? Que é um ambiente à distância, tá certo? E aí, o Moodle, você pode desenvolver o Moodle plugin, por exemplo, né? Que é o plugin do Moodle, ok? E aí, o que é o Moodle plugin? O Moodle plugin vai ser, você criou o Moodle, que é o seu ambiente, e você quer criar novos modos no Moodle para fazer coisas diferentes, para fazer questionários num sistema mais sofisticado ou numa coisa diferente, tá certo?
Aí, deixa eu botar o development. Aí, se você vier no Moodle plugin development, tá? Você vai ver que aqui também ele tem uma espécie, é um tipo de modelo de componente. Ele é um modelo de componente ao seu modo, tá certo? Por exemplo, no caso do Moodle, tem tipos diferentes de plugin. Tá? Por exemplo, tem alguns plugins que vão ser o que ele chama de blocos. Tá? Então deixa eu entrar aqui no Moodle para mostrar para vocês, que é o nosso ambiente, por exemplo. Deixa eu fazer o seguinte. Eu não vou entrar no desse ano ainda, que eu ainda não customizei ele. Ele tá meio zoeira ainda. Eu vou entrar num módulo que eu dei no ano passado. Não, não foi esse. Ou foi esse? Não. Ah, não, peraí. Esse não. Vamos pegar esse aqui, ó. O que acontece no Moodle? O Moodle tem várias formas de você criar coisas, tá certo? Você pode criar coisas no Moodle que vão virar blocos como esses que estão aqui à esquerda, ou coisas que vão rodar aqui no meio, ou coisas que vão fazer atividades em background. Então no Moodle você tem as várias coisas que você pode criar. Módulo de atividade, por exemplo. Módulo de atividade é quando eu crio uma coisa nova no Moodle, um questionário, um texto, isso dispara um módulo, um plugin dele, né, que ele chama de módulo, que funciona como se fosse um componente. E esse cara vai conversar com o Moodle e vai trocar com ele dados de como ele vai funcionar, tá certo? Tem blocos, tem temas e outras coisas de conversa do Moodle com o cara que vai fazer a coisa para ele, tá certo? Então, aí também você vai no Moodle. É fazer um pacotinho, tá certo? E aí, o cara que quiser, ele vai ter lá um lugar que é o Moodle Plugins Director, tá? E aí você tem, ó, atividades, blocos, tá vendo? Atividades, por exemplo. Aí você tem vários plugins que você pode baixar. E você pode instalar no seu Moodle e que segue esse mesmo padrão, certo? Essa mesma categoria, tá? E por último, tá? Eu estou mostrando vários contextos de componentes para vocês entenderem, né? Deixa eu ver aqui se eu acho nesse aqui do Moodle para mostrar para vocês. Não, não é isso que eu quero mostrar. Bloco. Aqui é como você desenvolve um bloco no Moodle, tá? Então, geralmente, ó, esses caras, eles têm, por exemplo, deixa eu ver se eu acho aqui para mostrar para vocês. Eu acho que não vai mostrar aqui não. Deixa eu ir por aqui, ó. Ele mostra, às vezes ele tem uma demonstração visual. Aqui, ó, por exemplo, coisas assim. De como você, no Moodle, você pode, por exemplo... Tem um arquivo... Não, é um vídeo. Não é isso que eu quero, não. Você pode ter um arquivo, um diretório, onde você vai botar, por exemplo, um diretório DB, por exemplo, onde você vai colocar as coisas que vão instanciar coisas no seu banco de dados, que vão criar tabelas. E geralmente você vai fazer, em todos eles, você tem um arquivo zip, com alguma outra extensão, e aí você bota isso num diretório, o cara baixa, isso vai instalar, vai plugar na sua aplicação e vai gerar um resultado. Tá. E por último,
Deixa eu mostrar para vocês. Já ouviram falar de Open Bravo? Ah, é? Quem já ouviu falar? Vocês usam? Não? Vocês ouviram falar por quê? É concorrente? Sim. Sim? No seu caso, sim, ele não. Todo mundo sabe o que é um RP aqui? Um RP é um software que faz as coisas básicas, que gerencia as coisas básicas na sua empresa. Contas a pagar, contas a receber, contabilidade, né? Alguns têm até folha de pagamento junto, controle de estoque. E isso de forma integrada, a gente geralmente chama de ERP. E aí, tem alguns sistemas que são ERPs open source, como é o caso do Open Bravo, tá? E aí, eles têm, por exemplo, um modelo para você criar extensões. Criar coisas que você pluga nele e que vão fazer ele funcionar, certo? Como você faz módulos, como você faz coisas que se estendem, tá? Para o sistema, né? Módulos, coisas desse tipo. Então, esse tipo de coisa também segue, né? Vai seguir geralmente um modelo de componentes de alguma maneira, tá certo? Bom, então a ideia era mostrar para vocês que você pode ter diversos tipos de modelos. Quer dizer, a ideia de componente, ela não fica só concentrada num negócio que você faz com software, você faz lá com interface, etc. Mas pode ser um negócio maior, um módulo maior, onde você vai construir alguma coisa com arquivos, com diretórios, estabelecendo como que você vai fazer o componente. Tá certo? E aí eu vou aproveitar, deixa agora, para falar do trabalho de vocês.